Existem mistérios no universo que nunca desvendaremos. Eu testemunhei a capacidade e a coragem deles. E embora sejamos de mundos distintos, como nós, eles são mais do que os olhos podem ver. Vivemos entre os humanos agora, sempre escondidos, mas vigiando eles em segredo, esperando, protegendo. Eu sou Optimus Prime e mando esta mensagem para qualquer Autobot sobrevivente que esteja refugiado entre as estrelas. Estamos aqui. Estamos esperando. Hoje, em nome da liberdade, nós iremos para a batalha contra eles. Megatron Prime! Eu trouxe Cybertron, seu lar. Humanos não merecem viver. Eles merecem decidir por eles mesmos. Então vai morrer com eles. E você ainda prefere a humanidade? Foi você que me ensinou que a liberdade é um direito de todos. Se esconde, Sam! Nós já fomos deuses, todos nós. Mas aqui, Por favor. só existirá um. Eu só quero voltar ao meu mundo. Além disso, você seria o que sem mim? Está na hora de descobrir. Derruba esse pilar! Optimus, aceite minhas peças e você terá um poder que jamais conheceu. Cumpra seu destino. Escolhi o planeta errado! Me dá o seu rosto. Eu me levanto e você cai. Você tem que entender por que eu traí você. Você não me traiu. Você traiu a si mesmo. Não, Optimus! Então o destino trouxe sua recompensa. Um novo mundo para chamarmos de casa. Terão dias em que perderemos a fé. Dias em que nossos aliados se voltarão contra nós. Mas nunca chegará o dia em que deixaremos este planeta e seu povo.